Isso. Acho que é a única parte do dia que a gente se desgruda pra cagar e tomar banho. Verdade. Tem algum banquinho só pra me testar? Ali tem. Medo. Então tem que ser um... Eu amo quando a Suelen faz isso comigo, eu amo. É porque ele faz isso comigo também, aí é bom dar o gosto. Agora... Hoje a gente vai reagir Chicrinho e Caneco Cuphead, seus dados do Marquinhos Fit VMZ, meus amigos. Caramba. Caraca, velho. Será que a gente já viu algum som ou não? Você desse achou nas jogo, eu acho que a gente assistiu um do... Ou do Papyrus ou do Iron Master. Não me recordo qual dos dois, mas a gente já viu um som, sim. E deve estar muito bom, né? Inclusive, ontem a gente achou uma gameplay desse... Verdade. Desse jogo aí, esse jogo. Comenta se você chegou a jogar, se é bem difícil mesmo, como dizem, né? E qual foi a sua experiência? Eu queria jogar esse jogo aí, deve pra ver como bom, que é. Deve ser bom, deve ser bom. Deve ser difícil pra caramba, mas deve ser bom, né? É. Lembrando também que a gente tá com um novo canal de vlog, então se você puder passar lá e dar aquela moralzinha pra fortalecer aí o nosso trabalho, muito obrigada, beleza? E as nossas lives estão acontecendo na Twitch 7:30 da noite, tá bom? Verdade, meus amigos, dá uma passadinha lá porque o canal tá ótimo, beleza? Inclusive hoje, 8 horas da noite, eu convido todo mundo, dá uma passadinha lá porque vai ter vídeo novo, beleza? É isso, amigo, sim, bora pro vídeo. Bora. Bora, meus amigos. Minha alma presa, sabe a tristeza. Tudo sozinho, então, até longe.
Caramba, muito bom, né? Caraca. Nossa, caramba, que vibezinha, né? Então... Contagiante. Bom demais, tá maluco? Que isso, velho? Xicrinha e caneco. Vocês queriam ser o xicrinha ou o caneco? Comentem. Caramba, nossa. Ah, uma coisa também muito legal que a gente ficou sabendo ontem é que esse jogo foi todo desenhado à mão, né? Então, tipo... Verdade, velho. Mano, caraca. Imagina. O jogo, ele é muito bonito assim mesmo, né? Caramba. Mano, deve ser muito bom. Queria muito jogar esse aí. Deve ser da hora. Eu gostei muito da música Vibezinha Contagiante Edição. Belíssima, meus amigos. Coisa linda mesmo. Comenta pra gente qual é a parte mais difícil aí. É... Qual foi a parte mais difícil pra você passar? Falaram pra gente ontem também que a sereia é difícil. A parte da sereia é difícil. Caraca, essa música tá top, meus amigos. Uhum. O beat da música muito aí, bom. Gostei. Também gostei. Essa dupla aí ficou boa também. Uh-huh. Não lembro se já tinha o beat dos dois. É mesmo. Não me lembro agora. Agora parece deu um que. Branco. Não lembro, mas acho que tinha assim já. Não e lembro. Velho, tem umas partes que. Parece que é macabro, né, velho? O negócio sim, é sinistro, uh-huh, velho. Exatamente. Eu não sei, eu acho que todos esses. O jogo tem uma mensagem subliminar. É, Chiquinho Caneco, Mickey, sempre acho que tem alguma coisa por trás sombria. Vixe, aí. Maria. Comenta se você também acha isso. Comente aí, a gente se vê no próximo vídeo.